Beleza, galera, voltamos para mais um vídeo da nossa série de Rune Factory 2, 3, 3, para o episódio número 8. E bem, deixa eu só fazer uma coisinha aqui, que é salvar rapidão e fazer aqui o save state que eu esqueci de fazer no fim do último vídeo. Então, dale. Ok, bem. Então, a gente já... Bem, a gente já fez as quests. Vamos ver aqui. Aqui não tem muita coisa pra gente fazer. Tá, eu vou precisar de dinheiro. Então, nesse caso, vamos tentar farmar um pouco de dinheiro junto com alguns níveis. Tá, uma coisa que eu vou ter que fazer é upar um pouco como ele. Não que tenha nível diferente, tá? Mas a diferença é aqui, ó. Cadê? Ah, vocês vão ver conforme eu bater. Bem, vocês viram que o dano dele é alto, né? Porém, o dano que ele dá é brawling. Então é... Esse é um problema. Opa, temos algo aqui. Tomate. Tomate. Nossa, eu pegava dele. Pera, e o queridão aqui? Não veio? Não. Tá, eu quero que ele drop rubies pra mim. Não é tão... abacaxi. Ok, obrigado. É algum dinheiro, pelo menos. Foi gritado. Ok. Levei uma surra. Porra, mano. Mano, na moral, é tenso, mano. Verdade, uma coisa que eu esqueci de mostrar pra vocês. Agora que a Sofia tá ali, dá pra mostrar. Cadê ela? Ah, ela saiu, filha da puta, dá pra ver. Ela ficou com a roupa de banho. Tipo, literalmente, elas ficam com a roupa, a swimsuit. Então, é. Ok. Foi de uma nova técnica. Quanto vale? 580, também é bom. Nice. Ok. Ah, não consegui pegar ele. Au! É, subi de nível, pelo menos. Quase que eu fui de caneco. Quase que eu fui de caneco. Meu amigo, a gente tá subindo nível pra caralho. Tamo. Nice. Bem, vamos vender algumas coisas, vá. Porque aqui a gente tá passando mal. Era? Porque agora sim. Não, não afeta nada, mas ainda assim é um. É. 48, dá bastante Magic Defense, Magic Attack e Int. Resist Fatigue. Interessante. Tá, você vale. 100. Não, vale 1.200. Caralho! Pineapple vale 1.200, mano. Dale, tomate vale quanto? 300. Já é algo. Tá, temos então 2.940 aqui. Nice. Montamos os itens 20% já. Aí sim, hein, tio. Aí sim. O que mais deu dinheiro até agora foi glue. Nice.
dali, né? Claro. Tá, ainda temos que vender isso. Temos que vender o ubi. Temos que vender a cola de cloth. Temos que vender a fur. Mas algo para vender? Não. Então é, agora temos quantos por cento? 24. Aí sim, porra. Yeah. Oh yeah. Mas é. Isso é muito, muito bom, mano. Tá, aqui eu acho que aparece aqui, pineapple. Parece. Mano, pineapple é muito bom, velho. Eu não lembrava, realmente não lembrava nada disso. Que era tão forte. Cara, o único problema da gente... Porque o único realmente grande problema que a gente tem como brawler... é que a nossa defesa vai pro escambau. Então talvez eu compre outro item de defesa em vez de item de ataque, velho. Só pra, tipo, não morrer em um hit, manja. Deixa eu ver se eles são fracos, é isso? Não, vocês só existem. Ele me gritou, eu perdi todo meu dinheiro. Vingança! Treta! Oh, nice, 500. Não! Sei como ele não viu destruindo o grupo dele, né? Mas... uma boa desviada em último segundo. Cucumber! Ok. Tá o bicho do dinheiro. Nice, mais 1.200. Tá, tem uns bichos pra cá, né? Ah, demos stagger, nice. Ok. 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 Mais um. Ok, já são 10 horas, já dá pra gente dormir suave. Nice. Tá. Bem. Vamos ver se a gente consegue pegar algo aqui. Aumentando nossa skill up. Aumentando nossa skill up. Aumentando nossa skill. É, não muita coisa. Meu mining está em... 13. Não tá tão baixo assim. Não tá até que bom. Ok. Claramente é o que eu queria fazer. Então, tá, vamos vender então. Que aqui eu já consegui outro pineapple. Consegui outro ubi. Consegui duas esmeraldas. Agora temos 7.580. Nice, dá pra gente comprar os dois então amanhã às 5 da tarde. Nice. Já é algo, né? Aqui. Ok. Tá, vamos lá. 45, 76, 43. Então me deu um de vitalidade esse. Peguei alguma coisa que me deu skill. E dropei 4 dessas, nice. E mais um, vamos ver? 45, 77, 43. 3, mas eu sei 3 do que, velho? Não é desses, deve ser defesa ou ataque, magic defense. Okay, deixa eu ver, se eu tivesse nenhum equipamento... talvez mostre.
É, foi de Magic Defense. Que ó, tô com 3 aqui. Eu, tipo, não tenho nada. Então foi disso que eu ganhei. Muito possivelmente. Muito possivelmente. Então é, nice. Estamos com 8 de Magic Defense, que é muito baixo. Eres muy baixo. Bem que não deve ser não disso, porque eu tive um outro que eu ganhei 3 e não veio nada. Tá, 5, né? Opa, temos algo para molhar aqui. Temos essas coisas aqui também, né? Nem lembrava mais delas. Tá, é um... 5, são 7 spots. Vendi um desse ainda. Tá, são 8 spots. Então... Ok. E é de nível maior ainda por cima. Ok. Ok, se eu tivesse desequipado, ele só tinha sumido. Ou melhor, ele só não tinha plantado. Então, yay. Ok, agora a gente pega o queridão aqui. Ok. Enche. Tá, vamos fazer então quests. Ok, né? Yay. Shara, Evelyn, Daria. Vamos fazer a da Shara, então. Eu quero te mostrar algo. Vamos ver o que você quer mostrar para mim. Good morning. Ah, bom dia, bom dia. Você sabe o que eu deveria usar para costurar minha própria roupa? Curry rice. Se é realmente, iria realmente trazer meus olhos, você sabe? Não, não pode dizer que eu sei. Bruh. Piveta. Morning. Bom dia. Hoje é o aniversário da minha irmã. Você tem um presente para ela? Eu irei deixar você se aproximar da minha irmã hoje, mas somente hoje. Sério? Mas é melhor não dar a ela algo que ela ama. Mas é melhor dar algo para... Shara realmente gosta de flores, então tente dar uma bem legal para ela. Vou dar uma Firebell que eu tenho. Good morning. É o que tem. Bom dia. Bom dia. Ah, Mika, você está pronto para ir? O quê? Você não está aqui por causa da minha carta? É, mas... Então vamos. Você irá pelo menos me dizer aonde vamos primeiro? Nope. É uma surpresa. Mas vamos começar. Iremos para... Privera Entrance. Eu darei você mais direções quando chegarmos lá. Vamos! Então, Ekla, isso aqui ela vai, é um tutorialzinho de encontros. States. Agora, vá para o oeste. Vamos! Olha aí, ó. Tela de cima, que na verdade é a tela de baixo para vocês. Estamos aqui. Eu queria tanto ver esse lugar. Somente olha todas essas flores. É lindo? Então, qual o assunto? É lindo? É realmente lindo? Obrigado por me trazer aqui. Wow. Sério, estou tão feliz que gostou. Eu gostei de vir até aqui alguma hora e dar flores, um pouco de água. Gosto de vir aqui. E algumas vezes eu falo com elas também. O que eu estou sentindo, o que quer que eu esteja pensando. Eu digo a elas tudo. Eu sei que são somente plantas e elas não entendem o que eu tenho a dizer. Mas falar com elas de alguma maneira me faz me sentir melhor de alguma maneira. Eu aposto que essas flores são tão lindas. São tão bonitas por causa de você, Shara. O quê? Você dá a elas tanto cuidado e atenção. Não há dúvida de que esse campo é cheio de lindas flores. Obrigada. Isso foi muito doce de você. Bem, acho que eu deveria ir para casa. Eu irei levar você. Ah, não se preocupe. Nós podemos salvar isso para outro encontro. Obrigado por hoje. Te vejo logo. Ok, olhar. Nossa, eu tava assistindo tudo isso. É, está claro hoje. Tudo parece rico e vibrante. Bom dia. Então, Mika. A Charon's Tree. Posso pintá-la com uma nova cor? Que cor? Rainbow. O arco-íris especial de Daria. Não iria um arco-íris ser muitas cores? Sim, mas não. Os arco-íris são diferentes, mas tão inseparáveis que podem ser todos um. Tudo ser um. Bem, isso é interessante, mas... Eu tenho muitas pessoas que... eu acho que muitas pessoas iriam ficar bravas se você pintasse a árvore. Ah, isso é uma pena. Também acho. Eu quase matei a Chara. Bem, nesse caso, vamos então subir e pegar a nossa
flor. Acho que ela fica aqui. Fica. Dá uma nível 3 pra ela? Nem fudendo. Dá uma nível 2 pra ela. Ela fica contente o suficiente com a nível 2. Esse bagulho vai ficar louco. Tá, olá, Sakuya. Que ótimo dia, bom dia. Eu sou uma... não sou uma grande fã de monstros. Eles sempre começam a correr atrás de mim sempre que eu tenho comida comigo. Sério? Bem, eu acho que a comida era... era deles para comer de conversa, mas ainda assim, não é rude? Poxa, Sakuya. Poxa, minha filha. É um ótimo dia hoje. É um bom dia para estar trabalhando no seu campo. Bom dia. Se alguém pegar a... é, começar a cantar você, você tem que ser direto e dar a ele... Give them presents. Ah, se você começar a estressar em alguém, você tem que ser direto e dar a eles presentes, elas presentes ou eles também. Eu não julgo. E nós temos alguns itens de venda que são perfeitos para isso. Ok. Bem, no momento... toma. É, eu estou feliz em receber um presente tão bom. Qualquer outro dia do ano. Mas parece ser especial recebê-lo no meu aniversário. Ok, então vamos ver. Foi para quanto? 3. Foi para 3 já, mano. Caralho. Já tá em 3, mano. Que isso. A única que é, coruna, faz sentido. Mano. É, presente no aniversário é OP, meu tio. É OP, cara. Fala, velho. Bom dia, bom dia. Bem-vindo. Fala, velho. Hoje é o aniversário de Shara, hã? Ela cresceu, está tão grande. Eu me sinto tão feliz, mas um pouco triste. Também é um sentimento complicado. Entretanto, ela é um pouco dura, Mônica. É porque ela morde os outros, talvez. Eu tenho a leve impressão que seja isso. Boa tarde. Bom dia. Ei, hey, você acha que eu sou estranha? Muitas pessoas acham que eu sou estranha por algumas razões. Estranha? É, você é estranha. Não, você é interessante. Ah, você está me deixando tão triste. Ok, vamos ver outra quest aqui. Temos quests da Sofia? Temos. I'm not hungry. Bring me something to eat. Aí ela sumiu. Desespawnou. Vamos falar com o pai dela. Fala, cor. Que glimo horrível. Bom dia. Você teve o prazer de fazer ser conhecido com o sous-chef, jovem cavaleiro? Sous-chef, não tenho certeza? Me deixe dar a você uma ajuda. Ajuda prestativa, então. Blaze é o chefe. Com aquela garota gargantuosa, com uma apetite minúscula. Ah, e a garota gargantuosa com uma apetite minúscula é o sua chefe. Ah, não me diga que você esqueceu o nome dela. Colette. Falando capeta. Volta aqui, filha da puta. Volta aqui. Como aqui tô com... não, quem esquece. Bom dia. Bom dia. Sharon me deu uma flor. Eu sei que você está pensando, e sim, foi gostoso. Você comeu? Duh, flores restauram RP. Todos sabem disso. Com meu metabolismo, eu como elas o tempo todo. Isso é bom saber também. Já falei com a piveta hoje? Já. Então a Sofia deve estar aqui. Yup. Ah, você viu meu pedido no Bugle Board? Sim, o que foi? Você quer comer algo ou não? Eu não quero, não desejo comer. Muito bem, então, eu estarei indo. E é por isso que eu pedi para que você me traga algo para comer. Mas deve ser algo cozinhado ou preparado. Espera o quê? Então, você quer comer, então? Não! O que é? Faça, decida-se. Ah, já chega, Sofia! Pare com essa estúpida fala ao oposto. Ninguém sabe o que você quer. Eu não entendo. Me desculpe. De qualquer maneira, eu me desculpo profundamente. Me desculpe, Mika. Tenho certeza que você odeia ter que escutar a reclamação da minha irmã. Não, está ok, então. O que ela quer que eu faça exatamente? Bem, quando ela diz não, ela quer dizer sim. Isso é simples o suficiente. Então eu só preciso trazer você algo cozinhado, Sofia. Você é um idiota. É claro que isso não é o que eu quero. Então agora que você sabe, se apresse, pegue. Eu não acho que você precisava falar assim, mas eu irei trazer o que você quer. Não quero. Ok, algo cozinhado. Eu não tenho nada aqui. Na verdade, será que ela aceita? Eu não sei se eu quero dar pra ela não, hein? Mas bem que eu perco força. Top. Isso funciona? Absolutamente não. Eu estou completamente faminta. Ah, então eu acho que eu fiz um bom trabalho. Aqui está a recompensa pelo seu problema. 2000 gordo. Eu agradeço a você profundamente. Agora eu nunca quero ver o seu rosto nojento de novo. Isso é um obrigado, eu acho. Mika, pensa sobre isso, seu bobão. É o oposto.
Ok, te vejo de novo logo. Se você voltar aqui, eu irei acabar com você como a Rusty Ho. Eu espero que seja o oposto falando. Todos esperamos, Mika, todos esperamos. Oi, bem-vindo. Buy clothes. Caramba, é muito caro, puta que pariu. É muito fucking caro. Eu ia comprar umas roupas, mas deixa quieto. Come to talk. Desculpe que minha irmã é uma dor de cabeça com a sua estúpida fala, o oposto. Não, está ok, é meio divertido decifrar. Vem aqui. Minha irmã. Hello. What up? Hello. Yeah. Olá. Eu odeio cucumbers. Eles fedem. O seu fedor é surpreendente. Mas você não gosta de qualquer vegetal, não é? Mas é claro que não. Eu sou um chefe de doces. Olá, meu querido paciente. Olá. Ah, eu vi que a Charm Street cresceu. Seu quarto ficou maior também? É. Eu acho que estava pensando que um ajudante de pesquisa... Como meu ajudante de pesquisa, você deveria ter uma farmácia, ok? Muito bem. Então vá pegar ouro e madeira imediatamente. Eu irei deixar minha vovó saber também. Então venha nos ver quando estiver pronto, ok? Quando você estiver pronto, venha falar comigo quando eu estarei... Quando estiver examinando a sala. In the examining room. Qual o problema? Está sentindo mal? Algo assim? Não importa. Never mind. Tá, então a gente já pode comprar hoje. What's up? E aí? Olá, bem-vindo. Eu sou feliz que eu recebo, quando eu recebo as ordens, porque eu amo fazer armas. Entretanto, eu acho que eu faria armas mesmo que eu não tivesse nenhuma ordem. Pedido. Tá, eu quero uma Forge Workshop. Eu quero... Ai, é 5 mil. Fuck a Forge. Tudo bem. Vamos ver qual é os especiais do dia. Ainda temos a Iron Edge, que é pior do que a que eu tenho, mas tudo bem. Então, whatever. Cara, o que que tem aqui novo? Needle Spear. Ok. Interessante. Mas é, whatever. Não, obrigado. Quero falar com a Raven agora. Oi. Olá, fique longe de mim. Esse é um colar, não é? Sim. É, tem o formato de uma flor, é muito bonito. É para Shara, é o aniversário dela hoje. Ok. Oh, caralho. Tá, é, não dá pra fazer mais nada hoje. Vamos falar com Karina. Bem-vindo, estou com tanto sono. Você gosta de trabalhar? Sim. Estranho. Ok, bem, Spring Seeds, tem algo novo? Temos Onion e Strawberry. 9 dias, 2 para dar fruto novamente. Tá, dá pra gente fazer uns testes, mas não agora, porque ela é meio cara. Deixa eu dar uma olhada em ingredients. Caralho, tá vendendo pineapple. Mil deals. Tá, Summer Seeds, tem algo novo? Temos Corn e Pumpkin. Interessante. Winter. Daikon e White Cabbage. Thanks. E Fall. Yam e Spinach. Ok, demora um dia para crescer. Isso é muito bom, velho. Na moral, isso aqui é muito fucking bom. Spinach é só 2 dias. Make sure about it every day. E é baratinho também. Deixa eu arrumar meu fone, coisa rápida. E aí? Tá. Não, só queria sair. Let me out! Thanks. Ok, foi mal. Tá, ok. Cadê? Ah, tá a velha aqui. Cadê a velha? Olá, olá. Os itens que você pode forjar no seu campo mudam com a época. Você pode pegar Bamboo Shoots na primavera, em Bluegrass, Greengrass, Purple e Indigo Grass no verão. White Grass somente cresce no inverno, então não é fácil com Nilo. Ok. Bem, vamos continuar então com a história. Agora vai entrar uma parte meio chata, mas... importante, nonetheless. Yay. Olá. Um prazer te conhecer. Quem é você? Eu sou Mika. Esse é o cara que a gente tava indo atrás. Eu sou Zane. Dê uma olhada, meus lindos olhos pratas. Incrível, não? É, eu acho. Eles são únicos na minha tribo. Não há nenhum outro anão que tenha
brilhantes olhos pratas. O quê? Você é um anão? Certamente sou. O que é surpreendente sobre isso? Anões não geralmente são baixos e com cabeludos e grandes barbas? O quê? Isso é um velho estereotipo. A maior parte dos anões são de altura normal e preferem não ter ridículos cabelos faciais. Stand corrected. Eu fui corrigido. De qualquer maneira, é um prazer te conhecer, Zay. Bom te conhecer também. Somente não esqueça o que aprendeu sobre anões hoje. Senhor. Ondorus. Eu não vi por aqui antes. Você é... Eu sou Mikko. Eu acabei de descobrir o lugar. Ah, eu sei. Eu sou Ondorus. Ah, entendo. Eu sou Ondorus. Bem-vindo ao nosso settlement, Mikko. Eu nunca esperava encontrar um campo de monstros vivendo juntos assim. Nem todos os monstros agem de maneiras sem mente. Como bestas selvagens, sabe? Alguns de nós podem ser bem civilizados. Nós, Univir, somos na realidade bem similares a humanos, sabe? Como você sente sobre humanos? Eu acho que alguns deles são na realidade bem legais. Estou feliz, monstros e humanos deveriam manter uma mente aberta para um com o outro. Mas não diga a Elder que eu disse isso. Ela não gosta de humanos. É, eu notei. Ela não teve vergonha em deixar pessoas saberem. Bem, é um prazer te conhecer. Eu espero. Eu espero que eu irei ver mais de você por aqui. Yes? Olá. Hello. Olá. Kruna? Ah, ótimo tempo. O que foi? Eu queria te pedir para fazer uma tarefa para mim. Uma tarefa? Sim, uma tarefa. Pode fazer isso? Você não tem que fazer agora, se não quiser. Ok, eu irei fazer. Obrigado, eu seria de uma ótima ajuda. Eu não sou realmente familiar com os caminhos por aqui, hein? Não se preocupe, eu sempre era em guia. Você encontrou o Zayd? Já? Bom, eu já falei com o Zayd. Por favor, vá vê-lo quando estiver pronto. Ok. Agora vem uma parte meio tensa, velho. Ei, Mikko. Olá. Kruna me disse a você tudo. Está pronto para ir? Me disse tudo. Está pronto? Estou pronto. Let's go! Então vamos. Let's go! Primeiro temos que ir para Dragon Bones. Iremos encontrá-lo, pegar alguns Dragon Bones. Iremos encontrá-los na parte sudeste do deserto. Vamos. Au! Bem, eu vou ter que lutar. Ok, o seu Cloth. Então, eu tomei um pouco de dano, né, Cloth? Que pena. Porque eu também não tenho nada de cura. Você cura bastante? 30% do HP. Dali é o que dá pra hoje. Não. Ufa. Pera, vamos fazer o seguinte. Vamos sair, vamos voltar. Só pegar Charm Blue. Ok, vamos descer. Aqui vai estar liberado. Tem um tesouro aqui? Oh, aqui. Um Devil Horn. Nice. Ok, com licença. Eu vou falecer, com licença. Deveriam ser capazes de encontrar o que estamos procurando por perto da cabeça do esqueleto. Ah, mas precisamos derrotar os monstros. Você entendeu, muito bem, Mikko, vá pegá-lo. O quê? Somente eu? Tudo bem, acho que eu iria ajudar. Tá, temos que matar primeiramente. Só que... Ok, eu tô sozinho, fudeu. Eu não tenho nada de cura, pera. Nada, Green Pepper. 3%. 5% e 15% de RP. Tá, 3%. Vamos ver, 1% seria 200. 1% 200 é 2. É 2 ponto alguma coisa, 3%. Então,
Isso aqui é melhor comer. Tá, cadê o bicho? Ok, tomate. Tá, agora só preciso baitar o ataque dele. Ah, ele tava olhando pro outro lado. Ah, mano. Isso é muito injusto, cara. Eu não posso fazer isso. Eu achei que não tinha ninguém aqui. Mano, isso é muito injusto, mano. Achei que ele tava olhando pro outro lado, tio. Tá, tem que voltar, falar aqui. Tá com o Zay de novo. Dois estudos, vamos. Dali. Legal, Dragon Bones. Seu. É, pra entrada é bem mais fácil. Aqui por ali. Ok. Ai. Isso aqui é um mímico? Não. A gente abre e mete o pé. Depois a gente volta a pegar. Ok. Meu Deus do céu, tinha um big boy ali. Tá, é, beleza. Eu vou upar. Não vai ter condição não, velho. Eu tô tomando muito dano. Eu tenho que pegar mais vida, mais defesa. Sei lá como. Ah, simples assim. Então, e aí? Bem, eu vou pegar logo o dinheiro. Vamos só ficar então aqui espertos pra poder comprar do Gaius. Ok. Forge. Sim. Agora. Agora. Yep. Ah, e um bônus especial, tira aí esses. Um spawn de construção de arma. Forge Workshop. Valeu. Agora. Pensei. Stefano logo. Não importa. Bom, bem. Tá, dali. Então, yay. Vamos então pegar o nosso pão, vamos comer. Steel Edge, Sword Dagger, Rod. Eu não aprendi, talvez eu precise. É, ok. Tá, Make Item. Tá fazendo Sword Dagger, Steel Edge. 10% chance, 0% chance. Tá, bem, whatever. Vamos deixar isso aqui pro próximo vídeo, depois eu vejo certinho. Bem, eu vou estar parando o vídeo por aqui, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aí aquele gostei, aquele favorito pra ajudar na divulgação. Comente aí embaixo o que você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou. O que você não gostou pra poder estar aí melhorando para os próximos. E se inscreva no canal pra dar aquela força pra mim. E estar recebendo as atualizações da timeline do YouTube. Lembrando que na descrição do vídeo temos o Twitter e o Discord do canal. Então dá aquela colada lá. Mas é isso então, galera. Valeu, falou. Fui!